Gente, quando a gente vem recolher as roupas e fica encantado com essa visão aqui e senta para conversar com um velho amigo. Não é amigo velho, é velho amigo. Que tá ouvindo minha música preferida. Bem, lições, cate um bico. Ah, errei, ela errou. X humildes. Que de coxa. Ela tá errando. Eu fico tão Ela tá emocionada. totalmente errada. Não sei se é com o Marcos ou com a música. Jailes fight to missis. Eles go. Parem. Jason fight. Eles fight. Jailes eles Stitch is no. In which seeds flow. She's got bad. Ele sabe a letra, mas ele erra quando eu canto. É que eu tento falar o inglês oratório. Ora seja. Blue. Ai, Léo. She's got bad eyes. Os humildes! Esse... Eu vou sair daqui dessa cadeira! Esse cujo! She's a ghost! She's a fan das fãs! Tem! Ele não deixa eu cantar! And the boys! Very Davis! Tchum, tchum! Tchum! Tchum, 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 perdi até a flor do cabelo. Eu já tirei a minha do cabelo. Sério?